Hi, Brazil! AAA credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the internet. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on Wilshire Boulevard. Old dreams, dying heart. It wants you to return its love. Breathing in the dark, weightless, working. Seja bem-vindo, viajante. Eu sou Nilson Júnior e você está no Um Bilhete, por favor, em New Jersey. Fica a 40 minutos de Nova York de trem, porque se tem um programa que eu e Gabi somos viciados, é no Cake Boss com Buddy Valastro. A Carlos Bakery é famosa no mundo todo, principalmente no Brasil, porque os reality shows do Buddy, como Cake Boss e vários outros que passam nos canais de TV a cabo e nos canais de TV aberta, são seguidos por milhões de pessoas. A cidade de Hoboken, entretanto, é bem pequenininha, por isso vim até aqui. A confeitaria original é muito incrível. A gente já foi nela em Las Vegas e tem uma em Manhattan, na Times Square, mas não é a mesma coisa, porque não é a original onde o programa é gravado e aonde eles realmente trabalham. E fica bem aqui, ó, na frente da prefeitura da cidade. A cidade é minúscula, você encontra facinho, depois que sai do metrô, em 3, 4 minutos, você já tá aqui em frente a Carlos Bakery. E agora a gente vai entrar porque tá fazendo muito frio, tá menos 12 aqui em Nova York e a gente tá morrendo de fome. Much love. Thank you.
Claro que existem várias outras lojas da Carlos Bakery aqui nos Estados Unidos e aí no Brasil já a gente tem loja já em São Paulo. Mas vir na Carlos Bakery original aqui em Hoboken com certeza foi uma das experiências mais legais. A gente aproveitou para conhecer a cidade, comemos muito, ainda sobrou pra caramba porque a gente, ó, olho gordo, todos esses doces gostosos. Infelizmente o Bud tá no Havaí, a gente conversou com a irmã dele que trabalha aqui na confeitaria e ele tá no Havaí, mas eles trabalham mesmo aqui, todos os irmãos, inclusive o Bud. Só que ele tá de festa, aproveitando as férias, a gente também tá, mas é isso, adorei visitar esse lugar incrível que aparece tanto na TV, nós somos viciados nesse programa e eu acho que se você tá vendo esse vídeo, você também gosta desse programa. Cara, foi muito gostoso, delícia. Recomendo a todo mundo, é um caminhozinho rapidinho, 30 minutos você tá aqui, pode conhecer esse lugar tão bacana para nós brasileiros que somos fãs. Já tá ansioso para ver o próximo destino depois de Nova York? No próximo vídeo. Não esquece de assinar o canal, curtir esse vídeo, compartilhar pros amigos. Te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço e, claro, boa viagem!